Campeonato Municipal de Barracão, edição 2015. Oferecimento: Ótica Pupila, a sua visão com o foco certo. Lanches K2, a rota para seu lanche. Churrascaria Mate Amargo, o seu almoço acompanhado do melhor churrasco. Funilaria Funimar, o acabamento do seu telhado, em boas mãos. Madeireira Santa Emília, do vereador Aldérico Islongo, tudo pelo melhor preço. Muito bem, esse é o Portal Agora Notícias, no Campeonato Municipal de Futebol de Campo de Barracão, edição 2015. Eu, Marcos Prudente, farei companhia com você, narrando essa partida com os comentários do Luiz Carlos, o Didio, e é claro, aquelas imagens geradas para você com a qualidade Portal Agora Notícias, porque aqui você aparece. As duas equipes estão em campo, ou já foram avisadas para entrar em campo. Sociedade Esportiva Real enfrenta a Linha Vargas, PP. As duas equipes precisam de vitória, sendo assim, um ótimo jogo é a promessa para esta tarde. Sociedade Esportiva Real precisa vencer a partida, afinal de contas perdeu o seu jogo de estreia. Já o Linha Vargas PP precisa vencer a partida para se consolidar entre uma das classificadas para a próxima fase. Os dois times estão devidamente escalados e nós vamos trazer aqui a relação para você. Linha Vargas, Chapecó Tintas e Real Sociedade, ou Sociedade Esportiva Real. O Sociedade Esportiva Real vem com o goleirão Camelo, camisa de número 1. Lateral direito, Marcos, com a 14. Zagueiro Adriano, com a 3. Anderson é o camisa de número 2. Quati é o atleta com a 6. Xonga joga com a 5. Paraguai vem com a 8. Celinho com a 10. Adilson com a 4. Adélcio com a 11. E Miguel Muniz, El Matador, com a camisa de número 20. Linha Vargas, PP, está escalado com os seguintes atletas. No arco, goleiro Cego. Garotinho, camisa número 2, Arley. Pablo joga com a 4. 20 está com o Bugança. 16 para o Wagner. 5 para o Pitiço. 7 para o Eto, 8 para o Adelar, 11 para o Felipe, 9 para o Tio, 10 para o Neguinho. Esta é a equipe da Linha Vargas, que vai em campo contra a Sociedade Esportiva Real pelo Campeonato Municipal de Barracão. Vai autorizar o senhor Leandro Cesaroto Jango para o início da partida. Ok de um lado, ok do outro. Apita! Está valendo, rola bola aqui no estádio da Palmeirinha, em Barracão. Seguindo Linha Vargas, Chapecó Tintas com a bola. Esse é o Pitiço. Faz bem o giro, joga um pouquinho mais atrás ali para o seu companheiro de equipe, que é pressionado pelo jogador do Sociedade. Olha só, pode complicar, pode ser o gol, pediu dentro da área. Furou por lá o garotinho do Sociedade e quase abre o placar a equipe do Sociedade Esportiva Real. Menos de um minuto de partida aqui no estádio da Palmeirinha. Linha Vargas vem jogando, fez a inversão do jogo na tentativa do Arley. Voltou ali no meio, levantou a cabeça. O Adelar vai jogando por ali, o garotinho de Linha Vargas, Chapecó Tintas, tentou por lá, ganhou Sociedade, ganha ainda no meio campo o Linha Vargas e está paralisado, falta a favor da equipe do Sociedade Esportiva Real. Movimentou, vai sair jogando ali com o garotinho, esse aí o da 14, o Marcos. Novamente ele com a bola. Disse parta que eu vou lançar. Colocou ali na tentativa do Miguel. Faz bem a proteção. Parou com falta. O Pitiço chegou dando
uma empurradinha, uma escorada no atleta Miguel, que tem a bola em sua mão, coloca ela ao chão e, segundo ele, com o ventil para baixo, para a bola sair com mais pressão. Esse é o Miguel, el matador. Pode ser autorizado a qualquer instante pelo árbitro, senhor Leandro Cesarotto. Miguel partiu, bateu! Rural, Sociedade Esportiva Real, cobrança maestral, magnífica do Miguel, deu na trave, o goleiro cego não contou com a sorte e bateu nele e morreu no fundo do gol. Didio, craque Miguel, hein? É, o Miguel aí fazendo a sua segunda partida no campeonato. E na primeira partida aí ele acabou fazendo uma boa partida, fazendo dois gols inclusive. E agora já começando a partida fazendo o primeiro gol. Tiro de meta para a equipe do Linha Vargas. Cobrou o cego. Vai brigar por ali, tentou, ganhou ainda a Vila pelo meio. Explodiu, jogou na frente. Melhor ali para o Celinho. O Celinho ainda com a bola dominada. Pede o Adilson, bate o Celinho. Saiu agora o goleiro cego e fez a defesa. Lateral, bola para a linha Vargas. Movimentou, perdeu por ali. Recuperou novamente, subiu. Vai brigar ali a equipe do Real. Sobrou para o Miguel. Miguel com categoria, coloca a bola ao chão. Já vem a passagem ali do garotinho, camisa de número 11, o Adélcio. Melhor dizendo, camisa número 4, o Adilson. Que já viu a passagem por lá, jogou para o Celinho, que foi derrubado, falta. Falta a favor da equipe do Sociedade Esportiva Real. O garotinho Adélcio foi derrubado por ali. É, uma bola, Marcos, que está um pouco distante da goleira da equipe da linha Vargas, né? Mas como tem o Miguel e o Marcos aí, que para mim seria uma batida mais para cruzar, né? Miguel novamente com a bola, vai fazer a cobrança, vai ser autorizado o Miguel. Autorizado o Miguel, partiu, bateu! Defendeu o goleiro cego, escanteio para a equipe do Sociedade Esportiva Real. Se apresenta o garotinho Marcos para fazer essa cobrança de escanteio. Não quer saber de brincadeira a equipe da Vila e pressiona, quer o seu segundo tento. Tentou fazer a jogada por ali, bateu no eucalipto, tiro de meta para a equipe do Linha Vargas. Novamente, Marcos, como nós vinha dizendo, né? Como nós temos o Miguel ali, que bate muito bem na bola, ele bateu três dedos ali e acabou a bola fazendo uma curva e o cego fazendo uma linda defesa, tocando para escanteio. A equipe do Vargas tenta descer ali pela meia. Tentativa lá com o Ali. Ele domina, joga ali para o garotinho, camisa de número 11, que é o Lipe. Tentou fazer a jogada, caiu por ali. O árbitro disse, siga lá, pelota. É contra-ataque da equipe do Sociedade Real. Miguel, dali ele é danadinho, caiu. O árbitro disse, falta. Falta para a equipe do Sociedade Esportiva Real. Miguel, el matador, pegou novamente a bola e está arrumando ali para fazer a cobrança. Veio churiçar ali o atleta do Vargas. Ele disse, não, deixa comigo, pode deixar que eu mesmo ajeito. É o Miguel que vai fazer a cobrança pela equipe do Sociedade Esportiva Real. O Marcos vem ali, conversa com o Miguel. Será que tem jogada ensaiada? Não, acho que não vai. É
É o Miguel mesmo que vai partir para a bola. A barreira por ali, aquela proteção básica. Autorizado, partiu Miguel, bateu! Gol! Laço, aço, aço do Miguel! Que sapatada! Três dedos na bola, ela fez aquela curva e morreu lá onde a coruja dorme. Miguel, Sociedade Esportiva, Real 2, Linha Vargas, Chapecó Tintas, ou melhor dizendo, Linha Vargas, PP, apenas zero no placar. Olha só o Adilson, Adelson, melhor dizendo, pode fazer, defendeu o goleiro cego, ainda complementa o cego, tenta sair jogando por lá, melhor para o Sociedade, que sai jogando agora aqui com o Adilson, que vai bater, e assustou o goleiro cego por lá, tiro de meta para a equipe do Linha Vargas, Didio. Novamente, Marcos, a equipe do Real atacando muito forte, uma hora pela esquerda, o cego fazendo uma defesa e trazendo grandes dificuldades para a equipe da Linha Vargas e continua o jogo 2-0 para o Real. É, a bola briga ali pelo meio, sobrou para o Songa. Ele que tenta jogar lá para o outro lado, não deu certo a sua inversão, melhor lá para o Arley, que vai descendo lá pelo lado direito. Olha só a tentativa, jogar ali pelo meio, conseguiu brigar por ali, recuperou ainda a Vila, mas não vale mais nada, a falta está apontando por ali o senhor Leandro Cesaroto, o Jangão. E está dizendo, chega, aqui quem manda sou eu. E pediu então ali a calma dos atletas. Está apontando por lá aonde que foi a irregularidade. Está lá o garotinho, camisa de número 8, que é o Adelar, que vai fazer a cobrança dessa falta pro a equipe do Linha Vargas. PP vai autorizar, partiu, bateu! Camelo defendeu! Escanteio para o Linha Vargas, PP. Adelar danadinho, bateu bem, Didio. Aí que você se surpreende. Quando o jogador ameaça uma jogada ensaiada, ele acaba chutando direto, fazendo uma cobrança muito boa. E o Camelo fazendo uma boa defesa, segurando 2-0 no placar. Campeonato Municipal de Barracão, edição 2015. Oferecimento Ótica Pupila, a sua visão com o foco certo. Lanches K2, a rota para seu lanche. Churrascaria Mate Amargo, o seu almoço acompanhado do melhor churrasco. Funilaria Funimar, o acabamento do seu telhado em boas mãos. Madeireira Santa Emília, do vereador Aldérico Islongo, tudo pelo melhor preço. Neguinho, qual é a dificuldade placar de 2-0 para a equipe do Real? Bom, placar tá 2-0 por duas cagadas, na verdade. Nosso goleiro tomou um gol muito falho ali, que o cara chutou, claro que foi mérito dele pelo bom chute, mas nossa equipe não podia tomar aquele gol. É, teve algumas erros, eu acredito eu, na minha opinião, na arbitragem, que não pode ser aceito isso. E a equipe nossa tá conseguindo jogar. Tá lançando a bola na frente, tá com a zaga bem truncada, bem fechada. Aí não dá tempo da gente chegar nessa bola alçada para frente, porque quando dá o rebote, sobe todo o meio deles livre, né? Pega a nossa zaga tudo desguardada atrás, ela está adiantando, então pega no contra-ataque. A gente tem que sair com a bola jogando mais pelos flancos do campo e tentar chegar com mais precisão ao gol. Saiu o chute, é claro, o goleiro é muito bom, mas a gente tem que praticar mais, tem que chutar mais. Se não chutar mais, não vai fazer gol. As chances que apareceram, a gente chutou, só o goleiro pegou. Não tivemos sorte, é isso aí. Neguinho, a equipe da Linha Vargas tem jogador que possa entrar no segundo tempo e fazer a diferença, até mesmo empatar ou reverter esse resultado? Acredito que sim, nossa equipe é uma equipe bem formada, o grupo é bom, todo mundo que está lá de fora está apoiando a equipe também, estamos com alguns desfalques hoje no time, mas quem entrar pode resolver sim,
Nossa equipe tem qualidade e tem uns atletas bons e de qualidade também. Tu tá achando desse resultado da equipe do Real, depois de uma derrota, num jogo bem disputado contra o Cruzeiro da linha São Roque e agora contra a equipe da linha Vargas? Nós tivemos a infelicidade de perder aquele primeiro jogo, acho que nosso time jogou bem, perdemos de 4-3, mas jogamos muito bem o primeiro jogo. Hoje nós falávamos com a gurizada, acho que temos que jogar para ganhar o jogo, hoje vale a classificação para nós, fundamental é isso. A equipe deles, nós tivemos a felicidade de fazer um gol muito cedo, eles tiveram que se abrir, quando eles se abriram, sobrou um pouquinho mais de possibilidade de nós jogar. Acho que nós jogamos melhor, mas sem dúvida nenhuma a posse de bola foi deles do jogo inteiro. Nós temos com dificuldade de pôr a bola no chão, tentar voltar para o segundo tempo, fazer o mesmo papel, tentar explorar o contra-ataque, que o fundamental para nós, sem dúvida nenhuma, é os 3 pontos. Não importa o resultado, nós precisamos dos 3 pontos hoje. Miguel, para mim você bateu 2 faltas ali e uma infelicidade do goleiro e a outra muito bem cobrada na gaveta, sem defesa para o goleiro. Para ti, é mito como é que você coloca a bola para cobrar? Você vira o ventil ou bate em cima do ventil? Olha, eu tento sempre colocar o ventil no chão, que daí ela dá um pouquinho mais de pressão, mas eu acho que um pouco é sorte também, né? Nós bati 3 faltas, acho que as 3 faltas bem batidas, tivemos uma defesa boa do cego, né? O cego fez uma boa defesa, o outro ele teve a infelicidade, ele saiu pro canto, a bola fez a curva, quando ele voltou não deu tempo, mas sem dúvida nenhuma, o importante não é quem faz os gols, eu jogo pra equipe, eu acho que o importante é pra equipe, o resultado. Nós jogamos para um grupo e é isso que importa, não importa quem faça o gol. Célio, o que tu tem a dizer da partida, do último jogo e desse jogo que tá acontecendo hoje? Hoje a equipe do Real ganhando de 2-0 da equipe da linha Vargas. Acho que o primeiro jogo nós jogamos muito mal, pegamos uma equipe muito forte, que é o Cruzeiro. E hoje nós estamos jogando bem, conseguimos tocar bem a bola, fizemos gol meio cedo, daí o time deles se perdeu um pouco, mas estamos indo bem. Você acha que a equipe tem condições de ampliar o placar ou vamos segurar esse resultado 2-0 que garante a classificação para a equipe do Real? Acho que tem que fechar um pouquinho, não deixar chegar muito e sair no contra-ataque, nós vamos com certeza fazer mais gol. Campeonato Municipal de Barracão, edição 2015. Oferecimento: Ótica Pupila, a sua visão com o foco certo. Lanches K2, a rota para seu lanche. Churrascaria Mate Amargo, o seu almoço acompanhado do melhor churrasco. Funilaria Funimar, o acabamento do seu telhado, em boas mãos. Madeireira Santa Emília, do vereador Aldérico Slongo, tudo pelo melhor preço. É linha Vargas, PP que está no contra-ataque, ou melhor dizendo, tentando ir para o abafa contra a equipe do Sociedade Esportiva Real, mas foi desarmado ali pelo Celinho, que coloca para o Adelcio, Adelcio para o Adilson, que bate e o cego defende. Escanteio para a equipe do Sociedade Esportiva Real, mais um susto. Quase o terceiro tento da Vila, Didio. Em um contra-ataque fulminante ali, a equipe do Real acabou chegando com camiseta número 4, o Adilson, e fazendo uma bola cruzada e o goleiro cego fazendo uma linda defesa. É bola ao chão ali que vai estar dando o senhor Leandro Cesarotto, já devolvida para o goleiro Camelo, que dá o famoso balão. A bola quica por ali, olha só, subiu, ganhou o Adelcio. Ainda o Adelcio está valendo tudo. O Adelcio dentro da área, tocou para trás, Celinho. Entrou com bola e tudo, gol! Sociedade Real, ele com a camisa de número 10 nas costas, Celinho, recebeu o passe do Adelcio, que disparou pela direita. Tá lá, 3 para a Sociedade Esportiva Real, 0 para o Vargas. Agora goleada, Didio. Totalmente, Marcos. A equipe do Real novamente ali pela ponta direita com o Adelcio. O Adelcio limpou a jogada, acabou chutando para trás, cruzando para trás, sem dificuldade nenhuma. O jogador Celinho acabou só escorando a bola, entrando no canto esquerdo do goleiro cego, fazendo o 3-0 do placar.
Deu casquinha na bola o Adilson. Olha só, sobrou lá para o Miguel. Pode ser. Pênalti. Penalidade máxima. Quando eu ia dizer que poderia ser o quarto tento da equipe do Sociedade Esportiva Real. Sem freio, chegou o Bugança. E, como uma parede, fez aquela chamada obstrução. E obstrução é pênalti, ou melhor dizendo, obstrução é falta. E a falta foi dentro da área, pênalti, sendo pênalti. Tem lá o Miguel para fazer a cobrança. Didi analisa esse lance. É, totalmente, Marcos. Ali uma bola totalmente perdida pela equipe da linha Vargas. O Bugança, desgovernado, acabou chegando em cima do Miguel, tocando o cotovelo, o ombro, fazendo, no meu modo de ver, pro Jango, penalidade máxima, tentando chegar no 4-0. Vai ser autorizado pelo Jango. Miguel, também o cego, pode ser o quarto, pode ser o quarto da equipe do Sociedade Esportiva Real. Vai autorizar o Jango, autoriza a parte, Miguel vai bater, bateu, gol! Do Sociedade Esportiva Real, ele, novamente ele, el matador, Miguel, faz o quarto tento da equipe e abre agora uma goleada contra o Linha Vargas. Pepe, quem diria, hein, Didio? É, novamente, Marcos, Miguel, né, se bater a falta, ele cobra muito bem, imagina o pênalti, que tá de frente a frente, cara a cara com o goleiro cego, ele só deslocou, o cego até tentou uma reação da bola, mas sem alcance nenhum, o Miguel fazendo o quarto gol, 4-0 para a equipe do Real. É o Linha Vargas que vem tentando correr atrás do prejuízo. Esse é o garotinho Adelar. Já jogou pela esquerda, recebeu novamente o Adelar, olhou para dentro da área, pode colocar dentro da área, ganhou ainda o Adelar, invadiu a área, ainda o Adelar pode bater. Para fora o chute do Adelar, Didio. O Vargas assustou agora, até que enfim, hein? Verdade, Marcos, aí a equipe da linha Vargas contra-atacando aí pela ponta esquerda, fazendo um drible em cima da zaga da equipe do Real e chutando o Adelar, tentando colocar a bola, acabou chutando por cima do goleiro sem nenhuma dificuldade para o goleiro que é o Camelo. Celinho já joga no costado da zaga ali para o garotinho Miguel, que domina a bola, mas já não está valendo mais nada. Está dando impedimento o senhor Vilani, que corre lá pelo outro lado. Olha só, esse aí é o Vargas, que tenta descer lá pelo lado esquerdo agora. Vai calibrar, calibrou, bateu, defendeu o goleiro, Camelo por ali. Ainda está vivo lá com a equipe do Linha Vargas, que vai colocar um pouquinho mais atrás. Olha, vai calibrar de novo, calibrou, vai, bateu, raspou por ali. Ou melhor dizendo, bateu e foi diretamente para fora. Tiro de meta para a equipe do Sociedade Real, que já bateu, Didio. Em uma jogada aí que a equipe da linha Vargas, ela contra-atacou aqui, né? O Cabral cobrando, chutando para dentro da área, um bate frouxo ali, acabou sobrando para o Tio. O Tio, que podia fazer um 2-1 ali, acabou chutando muito fora do alcance do goleiro. Sem dúvida nenhuma, sem perigo nenhum. É o Linha Vargas que corre atrás do prejuízo, tentando descer com o Adelar por ali. Adelar pisou na bola ainda, o Adelar com a bola, colocou um pouquinho mais atrás. Tentativa de colocar dentro da área, raspou de cabeça o Tio. Para fora, escanteio para a equipe do Linha Vargas. Se apresentando lá para fazer a cobrança. O garotinho camisa de número 2, o Arley, que vai fazer
a movimentação para a equipe do Vargas. Partiu Arley, colocou dentro da área, raspou por ali, na trave, voltou! Gol! Do Linha Vargas! Ele, garotinho! Camisa de número 7 nas costas. Eto apenas escorou num rebote, ou melhor dizendo, finalização, raspou ali no primeiro poste, deu na trave, voltou para o Eto. Diminui, mas é tarde demais, 38 já, Didio. Será que consegue chegar ainda o Vargas? É, Marcos, nós vinha comentando, a equipe da Linha Vargas, ela vinha contra-atacando, né, e um escanteio que acabou a equipe do Real dando o escanteio para a Linha Vargas, na cobrança ali o goleiro acabou rebatendo, bate na trave e volta, e o André, bem posicionado, faz o primeiro gol da Linha Vargas. André é o nome dele. Lateral, bola para a equipe do Sociedade Esportiva Real, cobrou Miguel. Deixou ali para o Celinho. Celinho já coloca a bola na frente, invade a área ainda o Celinho. Escanteio para a equipe do Sociedade Esportiva Real. Não, melhor dizendo, tiro de meta. Bom, mas se era tiro de meta, tinha que sair batendo com o pé, né? Mas saiu com a mão, o cego, o árbitro disse vale tudo, olha só o Celinho, gol! Laço, aço, aço do Celinho, naquela história de não dá isso, não dá aquilo, brigaram pela bola ali na meia cancha, sobrou para o garotinho, camisa de número 11, o Adélcio, que colocou o Celinho na cara do gol. Saiu o cego, ele deu um drible desconcertante e ampliou o Didio. É, Marcos, novamente, Célio, né, em um contra-ataque, ele acabou sobrando a bola para ele, ele dando um drible fulminante no goleiro cego, sem ter o segundo toque, num drible só, acabou fazendo o gol, então o cego nem viu a bola, Marcos. Lateral, bola para a equipe do Linha Vargas. Chapecó a Tintas, movimentou por lá, ainda o Linha Vargas, Chapecó a Tintas, tenta descer lá pelo lado esquerdo, colocou dentro da área, soca o Camelo, afasta, racha o melão por ali, a zaga do Sociedade Esportiva Real, tenta ainda ganhar o Miguel, vai sobrando aqui para o outro lado, para o Celinho tem a marcação do Alex. Ainda o Celinho com a bola, marcação do Alex, ele já joga ali para o Miguel tem espaço, calibrou, bateu, gol! Matador Miguel! Miguelito recebeu do Celinho com espaço, aí ele é Ronaldo. Viu que dava, calibrou, soltou o sapato nela, guardou no canto esquerdo do cego, Didio. Positivo, Marcos, novamente, Miguel Muniz fazendo o seu quarto gol. Ele, numa tabela ali, ele acabou se livrando do marcador e chutando forte no canto esquerdo do goleiro cego, fazendo o 6-1 um mais atrás. Tentou ganhar na meia ali o Chapecó. Olha só, sobrou para o Miguel, que colocou para o Celinho. Gol! 7-1 é o placar aqui no estádio da Palmeirinha. Celinho, seu terceiro da tarde.
com direito a duas músicas no mesmo jogo, Didio. É, Marcos, novamente, a dupla da música da tarde, Celinho Miguel. O Celinho, o Miguel novamente fazendo uma tabela com o Celinho de ponta da chuteira, só deslocando o goleiro cego, fazendo o placar mentiroso, 7-1. E o melhor da partida para você, Didio, quem que você acha que é? Eu voto, Marcos, no jogador, melhor jogador melhor em campo, para mim seria o Celinho. E você, Marcos, como é que fica nessa votação? Ah, eu tenho que votar pro Miguel, né? Fez 4 gols e destruiu com o jogo. 4 gols do Miguel e 3 do Celinho. Para mim, o Celinho foi o jogador em campo e o Marcos, para não deixar injustamente, elegeu o Miguel Muniz. Campeonato Municipal de Barracão, edição 2015. Oferecimento: Ótica Pupila, a sua visão com o foco certo. Lanches K2, a rota para seu lanche. Churrascaria Mate Amargo, o seu almoço acompanhado do melhor churrasco. Funilaria Funimar, o acabamento do seu telhado em boas mãos. Madeireira Santa Emília, do vereador Aldério Quislongo, tudo pelo melhor preço. O que houve, Márcio, com sua equipe hoje no estado do Palmeirinha, um placar tão elástico, o que aconteceu com a tua equipe? Cara, a gente comentei com os nossos atletas aí pra gente jogar defensivamente. Eu acho assim, ó, no futebol você tem que ter humildade, primeira coisa. Você é humilde, você tem que saber defender. Se você não tem humildade de saber defender, querer só jogar, você está propício a isso. A um time que fez um mau jogo, começou mal. 2 gols de falta que o goleiro não poderia ter levado. E não é a culpa dele, é a culpa do time todo. Daí os outros gol erraram no meio de campo, passezinho infantil. Você erra no meio de campo, dá contra-ataque, um time que vem postado na defesa. Se você não se postar na defesa também, você vai levar. Então assim, foi falha de todo mundo. O goleiro falhou, o atacante falhou, o meio de campo falhou, o zaga falhou, todo mundo falhou. Perde a equipe toda, não tem que culpar um nem dois. Temos que tentar recuperar agora e brigar por uma vaga na Taça Cidade, né? Que vem os mata-mata e tem mais um jogo contra São Roque, tentar não fazer essa apresentação e repensar o time de volta para o próximo jogo. Márcio, você acha que não houve falha na marcação desses dois jogadores, o Celinho e o Miguel Muniz, ali do meio para trás? Aqui no nosso município não existe, para mim, né, que entendo pouco do futebol, não vou fazer marcação individual nunca. Eu acho assim, se o time não marcar bem, não marcar por zona, não todo mundo ajudar, não tem como aguentar. Se você não está do lado, ajudar teu companheiro, a tática foi o 4-3-3 início, mas você tem que saber recompor, tem que saber marcar lá atrás também. Aí não precisa marcação individual agora, do jeito que estava, deixaram sozinho, eu também faço gol daí. Conversar aqui com que para mim foi o melhor jogador em campo, o Celinho, marcando 3 gols para a equipe da linha do Real. Celinho, qual é o objetivo da equipe para o próximo jogo? O próximo jogo tem que tentar chegar, jogar com a mesma pegada, nós entramos hoje. Estamos jogando bem, tocando bem a bola nos contra-ataques. Soubemos jogar no segundo tempo, saindo no contra-ataque rápido, e matemos o jogo. Celinho, isso o que consta, vocês têm treinado ou você e o Miguel têm conhecimento, como é que é porque deu tão certo no jogo contra o Cruzeiro, que para mim vocês não mereciam a derrota e agora hoje fazendo um 7-1 no placar. Eu e o Miguel jogamos faz tempo juntos, jogamos em Bom Jesus, dando o mesmo time contra, já se conhecemos faz tempo. E contra o Cruzeiro acho que foi o primeiro jogo, nós nunca tinha jogado junto com os piá, daí é meio perdido, agora nós conseguimos acertar. Todo jogador que faz 3 gols pede a música, você tem algum repertório, Celinho? Larga o hino do Inter, tá bom já. Glória do desporto nacional, ó internacional, que eu vivo a exaltar. Levas a plagas distantes, feitos relevantes, vives a brilhar. Olhos onde surge o amanhã, radioso de luz, para unir, sem
Municipal de Barracão, edição 2015. Oferecimento: Ótica Pupila, a sua visão com o foco certo. Lanches K2, a rota para seu lanche. Churrascaria Mate Amargo, o seu almoço acompanhado do melhor churrasco. Funilaria Funimar, o acabamento do seu telhado em boas mãos. Madeireira Santa Emília, do vereador Aldérico Islongo, tudo pelo melhor preço.